Já vem atirando em mim, né? Já vem atirando em mim. Vai atirar na mão, né? Vem, cara! Meia hora, porra! Porra, o cara joga igual o Zé, ele fica atirando parado. Quem atira parado, meu irmão, já sabe, né? Pô, eu que mato os dois e você quer lotear lá. É muito filha da puta, né, cara? Vai lá. Se matou, fui eu. Tem outro atirando, hein? Parece que tá pra lá, ó. Tem um cara atirando, filho. Você tá preocupado com o quê, porra? O cara me atirou aqui, cara. Tem mini shield aqui, ó. Porra. O cara me deu um tiro e saiu fora. É, cara, é esse kit grande aí, então. Dá bem três. Ótimo. Tá, vamos flanquear pela borda ali, ó. Mas, aí, tinha um cara que me atirou, mas ele saiu fora. Sabe o que que é isso, Arudo? Sabe o que que é? Sabe não? Ele viu que é do Leleco, falou, caralho, Leleco. Vaza! Pô, tu já pegou o baú ali, né, ô Zé, filha da mãe? Caralho, cara. Não, não tem como, cara. Você tem que ter três. O ideal é que tenha quatro pessoas pilotando ele, você não percebeu? Pior que não tá, não. Ó, tem um Big Shield aqui na praia. Gente, esse pessoal tá excelente. O pessoal tá bom. Um sozinho que é foda. Olha lá, aqui vai estar legal. Ó, tem outro big aqui, ó. Obrigado. Vem lá, porque já tá vindo. Vai, vem, vem, vem. Vamos pegar o portal lá, hein. Aí, se puder, carrega esses outros mini shield aí. Eu tinha que carregar mini shield, mas não peguei nenhum. Pô, você cismou com o maçarico, cara. Não precisa carregar essa merda. Aqui, ó. Ah. Então, é. O ideal seria flanquear. Você tá indo pelo meio. Você vai sempre pelo meio, já percebeu? Sai do meio, cara! Olha onde é que eu tô, cara. Você tá indo pra direita, eu tô indo pra esquerda. Você tem problema, Maru? Opa, você por acaso desceu uma direção? Não falou nada? Ó, pegou fogo aqui. Alguma coisa aconteceu aqui. Será que a nave cai? Hein? Tem gente ali, peraí. Cara aqui, ó. Caralho.
É a mesma coisa do Zé. Eu tentei vários tiros no cara, você acertou o último, aí deu a morte pra você. Entendeu? Ó, tem alguém atirando, hein? Pô, marca o cara que você tá atirando, Haroldo. Obrigado pela coisa roxa aí, hein? Pera aí. E você pegou a metralhadora roxa, né, Zé? Você vê quem acertou na última vez os tiros todos para a gente ganhar a partida, né? Você faz questão de pegar a metralhadora com o fio vermelho. É isso, um por cima, não vamos por baixo não, sempre pelo alto. Ah, cara, eu. Bom, primeiro que eu queria pegar mais mini shield, cara. Só tô carregando um, cara. Opa! Boa! Peguei o maior aqui. Maior não, é baú. Eu peguei aquele negócio lá, tá? Esqueci o nome daquela porra. Só que só tô com a arma verde e uma escopeta azul, porra. Aí é foda. Vamos por cima, por cima. Ó, tem um kit aqui, ó. Quer carregar, mano? Ela tá cheia. Hã? Boa, já não tô com arma boa pra embate final. Vê se é uma arma boa pra ele. Já teve briga aqui, hein? Tá, vai ficar na moita? Fica na moita aí, pera aí. Eu não tô com arma boa ainda, cara. Se der aquela arma lá de novo, a gente ganha de novo agora. Porra. O negócio é achar a arma. Ó, o cara ali, ó, o cara ali, ó. Viu, Haroldo? Acorda, meu filho, acorda. Ó, vem um pouquinho pra cá, vem um pouquinho pra cá, cair, cair, cair. Cara, a pessoa tá pra lá, cara. Não fica de costas, não. Vê onde é a pessoa. A leleca é foda, né, meu irmão? Eu pego a manha. Vem, Haroldo. Ó, tem um Big Shield aqui, hein? Peguei aquele spray lá. Eu já tenho spray. Pô, tá vendo? Eu trocando com a pessoa, aí tu faz o quê? Tem que prestar atenção no jogo, cara. Bom, tem que pegar mais bala, peraí. Você tem bala com a arma pequena?
Você tem arma de bala pequena? Não, aqui, ó. Toma aí. Não, não, não. Toma aí, cara. Pega aí. Ah, não, não cabe mais? Tá, vambora, vambora. Vambora que vai, vai, vai. Olha ali, rápido. Mata o bicho. Ih, caralho, não dá. Calma, cara, calma, velho. Deixa eu pegar essa escopeta, você não gosta dela. Vamos, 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 corre. Vai correndo, dá o pique, dá pique. Ó, tem um carro parado aqui, hein? Cuidado. Dá um piquezinho. Não, deixa o carro aí, cara. Vem logo, cara. Ah, você pegou o carro tá quase destruído aí, Alô. Deixa o carro aí, cara, que faz barulho, cara. Não precisa, cara. Aceita que tá tranquilo, cara. É, mas eu preciso de bala média. Quanto você tem bala? Quanto? Quanto? Porque eu só tenho 200 aqui, mas. Pera aí. Tá bom, tá bom, tá bom. Calma, vamos tentar flanquear. Pela direita ou pela esquerda? Acho melhor pela esquerda, não? Pela esquerda parece que não tá vindo ninguém dali, ó. Melhor de vir pela esquerda. O tempo que esperando aí um pouco. Tem seis, hein? Provavelmente três duplas. Ah, tem um mini shield ali atrás. Você tá com mini shield? Vou pegar a munição aqui, peraí. Calma, não é pra você vir junto comigo não, cara. Não, essa aí não é muita não, Ludo. Eu ia pegar a snapa, acabei desistindo. Essa arma dá pra matar também. É melhor você quer flanquear pela esquerda ali, não? Vem por aqui, ó. Vou pegar o flanco esquerdo aqui, onde eu tô, ó. Por lá, eu acho que ninguém vai surpreender a gente. Vamos flanqueando por aqui, ó. Isso aí eu aprendi com Snake aqui. Cuidado, que aqui, ó. Aqui é uma área perigosa, hein? Tá cheio de moita aqui, hein? Ninguém pode estar aí dentro de alguma dessas moitas, hein? É, vou comer essa porra. Eu tô com isso a vermelho. Bem, eu tô vendo tudo infravermelho. Tô vendo tudo infravermelho. Tô vendo infravermelho. Ele deve estar lá dentro, ó. Tinha que ter uma granada, alguma coisa. Parece que tem um baú aqui embaixo, doutor. É, mas o cara deve estar aí, Haroldo. O cara deve estar aí, Haroldo. Cara, fica aqui em cima onde eu tô, cara. Dá a volta. Dá a volta e fica onde, aqui onde eu tô.
Não tem? Porra, Haroldo, vai na mureta, cara. Tem um buraco. Você não viu que tinha um buraco? Pô, os caras devem estar em alguma daquela moita ali, cara. Não é possível. Ó, vai cair um balão ali, ó. Vai cair um balão ali. Meu cara, cadê o cara? Você caiu também, Haroldo? Cara, fala, cara! Fala! Você tá percebendo? O cara tá atrás de você aí! Pô, tivesse uma bomba. O cara entrou ali, ó. O cara entrou lá, ó. O cara tá ali dentro. Calma aí, Haroldo. Calma, Haroldo. Calma, Haroldo. Eu tenho que recuperar meu escudo, Haroldo! Espera, Haroldo! Peraí. Cara ali, Haroldo! Cadê você, cara? Toma que é teu, garoto. Era noob. O outro era melhorzinho, esse era mais fraquinho. Não, esse aí era mais noob. Você viu? Ele tava do nosso lado atirando, cara. Porra. Tirar outra foto com vocês. Duas vitórias consecutivas. Agora é você que tira, Haroldo. Então a gente faz o seguinte: a gente continua jogando até perder. Quando a gente perder, a gente para. Agora, sai dele, galera. Lá. Então é isso. Espero que você tenha gostado. Até o próximo vídeo. Um abraço. Eu fui. LL Físio. Trabalhe Big.